agora com vocês, Amiji-kin, arte marcial com nosso amigo Daniel Esteban. Atenção, crianças, não tentem fazer isso em casa, tá certo? Essa tática, viu? Atenção, crianças, não façam isso em casa. Até as palmas, até as palmas! Fazer a força da mulher. É a nossa amiga Jeane. Agora uma simulação de combate. Mais uma simulação de combate. Agora ele vai passar por cima de 3 pessoas até atingir a tábua. A mais se preparou, foi! Show de bola! Arte marcial, Amiji-kin. Já tá com o repetindo, nunca façam isso em casa. Olá, macio, foi! Isso! Oh! Cadê as palmas da galera? Porra! Atenção, nunca faça isso em casa. Atenção, criançada. Foi. É muito treinamento. Foi!
Finalizou. Oh. Mais um combate. A salva de palmas da galera. E a Feira da Cultura trazendo várias atividades culturais. Oi. Arte marcial, Amiji-kin. Finalizou. Cadê as palmas da galera? E agora o combate entre duas mulheres, rapaz. Foi. Why don't you listen to this recording with interest? Nossa amiga Jeane agora, rapaz. Finalizou. Oh! Cadê as palmas da galera? Oi. Uou! Uou! Isso! Cadê a palma da galera? Isso! Porra! Atenção aí, rapaz. É salva de palmas, mais uma vez a salva de palmas. É a apresentação do nosso amigo Daniel Esteban. É a arte marcial Amiji-kin.